Está no ar o programa do Fogaça, programa onde você tem espaço, tem voz, onde você pode mandar a reportagem do seu bairro, da sua localidade, através do telefone WhatsApp 6999-231-9050. Lembrando que o celular precisa estar deitado, ou seja, na horizontal. Mande o seu nome completo, mande o seu bairro, o nome da sua rua, o número, e relatando e gravando um vídeo sobre os problemas da sua localidade. Juntos, programa do Fogaça e você, a gente vai tentar buscar a solução. E quero mandar um abraço especial para você de Porto Velho, Candeias do Jamari, Ji-Paraná, Presidente Médici, Cacoal. São as cidades onde o programa do Fogaça passa na TV aberta. E também para as redes sociais, para Rondônia e o mundo. Confira o nosso programa de hoje. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Conhecido como o melhor colunista de Rondônia, ele deixou sua marca na revista Prêmio e em todos os eventos que organizou com maestria. Infelizmente, José Carneiro foi para outra morada, deixando uma lacuna no mundo do colunismo social. Sua partida foi sentida por todos que conheciam e admiravam o seu trabalho. No entanto, seu legado continua vivo e o seu espírito está presente em cada um dos eventos que ele organizou ao longo dos anos. Apesar de sua partida, o seu legado permanece junto com todos nós e nós daremos continuidade ao nome e ao legado que ele deixou. Uma salva de palmas para ele. Gente, eu queria agradecer a todos. Nós estamos começando agora. Não vou olhar pra ela aqui pra não dar problema, né? Tá, alguém tem que sair bonito na foto, vai ser eu, lógico, né? Ela tá rindo, tá, gente? Então, assim, eu queria agradecer a todos que vieram nesse café da manhã, nessa abertura dessa exposição, dizendo as palavras faladas pelo nosso cerimonialista, né? E esse evento foi um evento projetado, idealizado pelo nosso saudosismo. Assim, uma saudade intensa que corta o coração. É o primeiro evento sem a presença dele. Então, pra Eliane, é muito mais difícil.
E a gente quer agradecer de muito coração a todos que vieram já esse tempinho para prestigiar esse evento tão especial, não só na presença da Eli, mas na presença do Zusa, porque pode saber que ele está aqui, porque o que ele mais gostava, o que ele falava da vida dele, é a apreciação à mulher, a tudo que a mulher representa, a beleza, ao crescimento profissional que a mulher chegou e foi lá e mostrou, e o Zusa gostava de mostrar isso. E é por isso, por essa razão e entre outras razões, né, Eli, que essa exposição não poderia ir com ele. E nada que o Zusa tenha projetado na sua vida poderia ir com ele. Foi com ele só o seu corpo, mas todos os seus projetos, todos os seus sonhos estão aqui, ó. E ela vai mostrar para todo mundo que ele dá continuidade sim, aqui conosco através dos seus eventos. Então, muito obrigada e vamos abrir de coração aberto essa linda exposição, que é a exposição fotográfica Mulheres Notáveis Divas, onde vocês arrasaram e vocês são as estrelas dessa exposição. Obrigada. Continuidade nesse trabalho que ele fazia com todo amor, carinho e dedicação. Eu que acompanhei por 12 anos, sei do seu compromisso, do carinho com que ele tratava. Mulher, para ele, como a Isabel falou, é uma figura sensacional, espetacular. É a professora da vida. Somos nós, né? Não diminuindo os homens, que os homens são. Enfim, mas mulher, ela é empreendedora, ela é mãe, faz muitas coisas tudo ao mesmo tempo. E isso é um dom, né? É uma dádiva, então tem que ser celebrado. Mulher empreendedora, e é isso que a gente quer mostrar na exposição Mulher Notável. Esse empreendedorismo das mulheres, né? Essa mulher que trabalha, que luta todos os dias pelo seu espaço na sociedade, né? Então, convido a todas a tomar o nosso café, quem quiser dar uma entrevista, também fica à vontade. E logo mais à noite também, a nossa exposição lá no Porto Velho Shopping. Eu gostaria de, se o Fogaça quiser falar algumas palavras.
Viane, quero primeiramente cumprimentar você, cumprimentar Isabel, cumprimentar aqui todas as mulheres presentes aqui. E qual os usos me chamavam? Foga. Eles não me chamavam de Foga. Não, Foga, vamos beber um show no final de semana, poxa. Quando eu estava aqui com a minha filha, que logo chegamos em Porto Velho, há 20 anos atrás, foi uma das primeiras pessoas que eu conheci aqui em Porto Velho, foi o Dudu, que tinha 7 anos. Meus filhos conviveram muito com eles. E falar que eu fico feliz hoje, como vereador do município de Porto Velho, como segundo vice-presidente da Câmara Municipal, hoje está recebendo essa exposição Mulher Notável Divas. E falar para vocês, o legado do Zuza Carneiro continua. Eu até, e eu acho que muitas pessoas, ficamos em dúvida, será que vai continuar o legado do Zuza? Mas como tem uma fogaça na frente aqui, para ter certeza que vai. E só para responder a todos, tá? Não é minha prima, é fogaça, mas não é minha prima, mas o nome está sendo levado. Nós sabemos que aonde que o Zuza estiver hoje, com certeza ele vai estar muito feliz de a gente poder estar fazendo essa exposição. E falo para vocês assim, com o coração assim, muito alegre. Parabéns, Eliane. Parabéns aí a toda a sua equipe por estar levando esse legado, fico muito feliz. O que o vereador Fogaça, o que o jornalista Fogaça, o que o empresário Fogaça puder fazer para poder ajudar você a tentar a disposição, tá? Muito obrigada, Eliane. Nossa, eu estou muito feliz, muito honrada de ter sido convidada para participar desse evento. Né? É uma honra estar aqui, porque é um momento da gente homenagear mulheres, grandes mulheres do cinema, da arte, né? E ao mesmo tempo também representando outras mulheres aqui da nossa capital, de Porto Velho, que eu quero que elas se sintam homenageadas também. Esse é o propósito principal do evento, né? Enaltecer a beleza feminina, a feminilidade. Muito obrigada pelo convite, fiquei muito feliz. Eu estou muito feliz de participar, né? Eu estou representando a Clarice Lispector, que é uma jornalista e escritora, e assim como eu, lida com as palavras, né? Que sou advogada trabalhista há 12 anos aqui em Porto Velho. Então a minha sensação é só de felicidade poder estar representando a mulher portovelhense e as mineiras, que eu também sou de Minas, e dizer que o lugar da mulher é onde ela quiser, né? Então essa é a minha sensação. Eu estou muito feliz de participar do projeto e estou muito orgulhosa. Que essa exposição possa servir de inspiração para tantas mulheres que às vezes estão com estima baixa, afinal de contas são divas que estão nos inspirando também, nós também nos inspiramos em divas, e que vocês possam se inspirar e nunca deixar que ninguém diga que vocês não podem, porque nós mulheres podemos fazer o que a gente quiser, a gente tem força, a gente tem garra, e então vamos lá mulheres, vamos ir para a política, vamos fazer a diferença na vida de tantas pessoas na nossa sociedade.
iniciamos esse projeto em janeiro, né, desse ano. Era um sonho de Zuza fazer essa exposição fotográfica Mulher Notável. É um evento, na verdade, que a gente já faz há muitos anos, que é o evento Mulher Notável. Daí nasceu a ideia da exposição Mulher Notável. Então, assim, eu me emociono muito, né? Porque recentemente perdi meu grande companheiro, meu grande parceiro de trabalho, um dos maiores colunistas sociais do nosso estado. Então, é emocionante falar, porque é um projeto Mulher Notável idealizado por ele, né? É um projeto que nasceu, Zuza concebeu esse projeto. E hoje, graças a Deus, eu estou realizando, eu quero e vou continuar o legado. Essa história não pode morrer aqui. É um legado lindo que o Zuza deixou. Eu aprendi muito, foram 12 anos convivendo juntos, né? Trabalhando juntos na edição da revista Prêmio, nos nossos eventos. E eu acho que Rondônia merece que possamos continuar esse trabalho maravilhoso que Zuza fazia. Agora, falando um pouquinho a respeito da exposição fotográfica Mulher Notável, convido a todos a ir prestigiar esse evento, que vai do dia 1º ao dia 15 no Porto Velho Shopping e do dia 16 ao dia 22 lá na Assembleia Legislativa. Aqui também, simultaneamente com o Porto Velho Shopping, do dia 1º ao dia 15, aqui na Câmara Municipal de Porto Velho. A gente fica feliz de receber esse evento na Câmara Municipal, como representante do povo portovelhense, vereador do município de Porto Velho. Se receber um evento de mulheres notáveis, divas, que contribuem para a nossa sociedade, a Câmara Municipal, em nome dos 21 vereadores, estamos aqui muito felizes e eventos como esse receberemos com muita alegria e com muito entusiasmo a todos que vierem para a nossa Câmara Municipal. E parabenizar aqui a Eliana, que é uma mulher muito forte, uma mulher notável no nosso município, que apesar de ter perdido aí seu esposo há poucos dias aí, hoje está forte, firme, pujante aí, lutando aí e levando aí o legado do Zuza Carneiro para o estado de Rondônia. Assistindo. Programa do Fogaça. No oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.
bem, meus amigos, sigam participando das redes sociais, sou o vereador Geraldo Fogaça, hoje estou aqui na CEMUR, ao lado do secretário adjunto Gustavo Nobre e do secretário Demir Brasil, que vai falar para a gente como que está a situação lá do distrito de Rio Pardo na questão do georreferenciamento. Vereador, bom dia comunidade. Vereador, a Prefeitura de Porto Velho contratou uma empresa para fazer o georreferenciamento dos distritos e dos distritos 7. Nesse momento a empresa está trabalhando, né? O prazo para ela entregar o trabalho para a Prefeitura de Porto Velho é no final de agosto. Depois do georreferenciamento entregue para a Prefeitura vai compilar esses dados, se transformando num desenho urbanístico. A gente espera que esse desenho urbanístico fique pronto em dezembro desse ano ainda. Depois do desenho urbanístico ficar pronto, a Prefeitura vai adentrar o distrito de Rio Pardo, fazendo o cadastramento de todos os imóveis, criando unidades imobiliárias, numeração predial, transformando as ruas em ruas oficiais e a criação do CEP. Essa é a primeira etapa da regularização fundiária. A primeira etapa, a gente espera, vereador, que a gente possa entregar à população até junho do ano que vem. É o nosso programa. Dentro dessa programação, vereador, toda a programação que a gente traçou até hoje deu certo, né? A gente não chegou completamente em Rio Pardo porque havia essa questão ambiental, que é uma coisa ainda que é uma nuvem que a gente não consegue, né, descobrir. Mas pelo menos o cadastramento com unidades imobiliárias a gente pretende terminar em julho do ano que vem. Esse trabalho, para quem não sabe, Rio Pardo é um município, é um distrito, é meio complexo essa questão devido à questão ambiental, fica ao lado da Reserva Ambiental Nacional, né? E após esse georreferenciamento, todo esse desenho urbanístico da cidade, daí algumas coisas destravam dentro do distrito. O secretário falou, o que vai destravar após isso? Então, a exemplo dos demais distritos que já foram regularizados, né, que abrem portas ali para aplicação de recursos, né, das mais variadas fontes, né, a regularização fundiária está sendo já iniciada, como o secretário Ademir falou, e a gente pede encarecidamente da população que tenha paciência, tenha fé, persevere, que nós estamos trabalhando aqui para isso. O prefeito Igor Chaves determinou que isso fosse feito, nós temos aqui o acompanhamento do vereador Fogaça aqui fazendo a parte dele, né, cobrando aqui a regularização, e essa é a primeira etapa que o secretário Ademir falou, com essa programação, tá? Secretário, hoje se fala muito no distrito a questão cobrando o asfalto. Hoje eu sou um técnico, uma pessoa hoje que entende desse assunto. O que impede para chegar hoje esse asfalto no distrito? Não existe um desenho urbanístico das caixas viárias de Rio Bandeirante. A prefeitura não consegue quantificar hoje Rio Bandeirante tem tantas ruas, tantos metros quadrados para ser asfaltado, precisaríamos de tanto de recursos para colocar. Depois desse desenho urbanístico, aí finalmente a informação está acontecendo em União Bandeirante, em Nova Califórnia, Extrema, Jaci, Vista Alegre. Depois de quantificado, o distrito de Rio Pardo tem X metros quadrados para asfaltar, a prefeitura consegue fazer um processo licitatório e dispendiar recursos para poder fazer a pavimentação ali em Rio Pardo. Muito bem, você que cobra da gente, como vereador, eu tive a semana passada no distrito, foi muito cobrado a questão do asfalto, pergunta por que que não chegava, aí está motivo, tá? Porque não tem ainda a regularização. E lembrando também, aqui que o secretário acabou de falar para a gente, mesmo depois que fazer o georreferenciamento, ainda não vai ter estrutura? Como que é? Não, a regularização fundiária, ela é muito mais do que apenas pegar a estrutura. Há esse problema ambiental que a gente não está solucionado. Mas se a gente chegar lá, já referenciar é regularizar. Desenhar urbanisticamente é regularizar. Criar ruas oficiais, aglomeração predial é regularizar. Se a gente não conseguir entregar a escritura pública, vai deixar conseguir no momento, mas não quer dizer que o trabalho do seu fundiário não foi executado. Muito bem, você que deu parte aí, informações importantes para você poder falar para os seus amigos, as pessoas que... E para você também que é comerciante, você que quer regularizar, você que ama Rio Pardo. Vereador Fogaça, trabalhando em prol do município de Rio Pardo.
está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir.